Glória a Deus. Alô, da amada igreja, uma doce paz do Senhor Jesus. Vamos aqui aprender juntos, né? Nós vamos nos dizer, pregar, né? Só de ouvir, né? Na vida, mas é Ele que capacita, é Ele que me chama, Ele diz que foi Ele que fez a boca, então é Ele que coloca a palavra na nossa boca através do seu Espírito Santo. Nós só temos que dar lugar e se deixar ser usado por Ele, né? Nós somos os instrumentos. Ele nos escolhe para ser instrumentos na sua casa, na sua obra, para fazer a sua vontade, o seu querer. Nós é que temos que deixar o nosso eu, a nossa própria vontade, o nosso próprio querer, para fazer a vontade do Senhor. E nós vamos continuar o estudo, né, que a irmã já iniciou no livro de Hebreus. Na semana passada, o irmão Tarcísio já deu o capítulo 2, e ela me deu a missão de aprendermos juntos o capítulo 3 de Hebreus. Amém? Então vamos fazer a leitura juntos do capítulo 3. Capítulo 3 de Hebreus. Portanto, santos irmãos, participantes do chamado celestial, fixem os seus pensamentos em Jesus, apóstolo e sumo sacerdote que confessamos. Ele foi fiel àquele que o havia constituído, assim como Moisés foi fiel em toda a casa de Deus. Jesus foi considerado digno de maior glória do que Moisés. Da mesma forma que o construtor de uma casa tem mais honra do que a própria casa, pois toda casa é construída por alguém, mas Deus é o edificador de tudo. Moisés foi fiel como servo em toda a casa de Deus, dando testemunho do que haveria de ser dito no futuro. Mas Cristo é fiel como filho sobre a casa de Deus, e esta casa somos nós, se é que nos apegamos firmemente à confiança e à esperança da qual nos gloriamos. Capítulo 7, versículo 7. Assim como diz o Espírito Santo, hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração, como na rebelião durante o tempo da provação no deserto, onde os seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova, apesar de, durante 40 anos, terem visto o que eu fiz. Por isso, fiquei irado contra aquela geração e disse: o seu coração está sempre se desviando e eles não reconheceram os meus caminhos. Assim jurei na minha ira, jamais entrarão no meu descanso. Cuidado, irmãos, para que nenhum de vocês tenha um coração perverso e incrédulo, que se afaste do Deus vivo. Ao contrário, encorajem-se uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, de modo que nenhum de vocês seja endurecido pelo engano do pecado, pois passamos a ser participantes de Cristo, desde que de fato nos apeguemos até o fim à confiança que tivemos no princípio. Por isso é que se diz: se hoje vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração como na rebelião. Quem foram os que ouviram e se rebelaram? Não foram todos que Moisés tirou do Egito? Contra quem Deus esteve irado durante 40 anos? Não foi contra aqueles que pecaram, cujos corpos caíram no deserto, e a quem jurou que nunca entraria no seu descanso? Não foi aqueles que foram desobedientes? Vemos assim que por causa da incredulidade não puderam entrar. Glória a Deus. Então nós vemos que é uma passagem bem interessante. Primeiro ele vai falar aqui de Jesus, o sumo sacerdote superior a Moisés, da superioridade de Jesus. Aleluia! Como sacerdote, né? Da nova aliança. E ele vai falar
fez a pessoa e o exemplo de Moisés. Na verdade, ele mostra Moisés como servo fiel. Então, ele compara o servo fiel como o filho fiel. Cristo é o filho fiel, enquanto Moisés é o servo. Moisés foi o grande legislador de Israel, durante o seu mandato. Ele teve o privilégio de falar com Deus face a face, até mesmo viver a sua forma. Mas certamente era uma pessoa comprometida com os propósitos de Deus, que zelava por sua honra, por sua glória. Apesar de Moisés ter sido o servo dele, ele não se comparava à glória que o filho tem, como ele fala aqui. Por mais que nós façamos o nosso melhor, nós nunca seremos Cristo. Né? Se igualassem na santidade, na superioridade, no poder. Ele pode moldar nosso caráter, pode moldar nossa vida, pode moldar nossas atitudes, mas seremos servos. Né? Ele sim é o filho de Deus, né? E teve a sua superioridade maior do que Moisés, né? Porque ele zelava por sua honra e glória. Mas Moisés foi um homem muito temente a Deus, como já vimos em muitos estudos. Ele falava com o Senhor face a face, ele tinha uma intimidade muito grande com o Senhor, né? Quem teve esse privilégio, assim, dos grandes profetas que nós já vimos na Bíblia, dos sacerdotes, Moisés foi que teve o privilégio de falar com o Senhor face a face, né? Isso é um privilégio para ele, foi uma grande oportunidade que o Senhor deu a ele, mas a glória dele não era maior do que a de Jesus. Diz aqui, Moisés, ele era um servo fiel. Ele se comparava um servo fiel com um filho fiel, mas Cristo é o filho fiel, enquanto Moisés é o servo. E nós temos que ser esse servo fiel, Senhor. Será que nós temos nos comprometido realmente em ser esse servo fiel, em fazer a vontade do Senhor, a fazer aquilo que lhe agrada? Andar no caminho correto, né? Porque nós podemos observar que não é fácil, mesmo Moisés tendo toda aquela intimidade com o Senhor, em certos momentos ele falhou, né? Mas Jesus não, foi perfeito, é perfeito até o fim. Muitas vezes nós costumamos, às vezes, comentar na célula, muitas vezes nós vivemos, nós estamos na igreja e achamos que na igreja só tem pessoas perfeitas. Não tem. O único perfeito, o homem perfeito que veio na terra foi Jesus. E aí é para ele que nós devemos olhar. Porque no homem nós vamos sempre se encontrar falha, nós vamos sempre encontrar defeito. E por causa muitas vezes de alguma situação, de alguma coisa que não nos agrada, nós vamos nos entristecer. Nós temos que olhar assim para Jesus, o perfeito, né? Cristo, filho fiel como Moisés. E o servo fiel. Amém? Aí ele diz aqui. Pendrive. Glória a Deus. Moisés, o grande legislador durante aqui. Durante a jornada teve que ter ele falar para as contas que eu já falei. Alguém pode ler números? Pendrive. Números 12, versículo 8. Tira o pendrive. Falo face a face, claramente, e não com enigmas. E ele veio a tira, volta. Tira o pendrive. Por que não temeram criticar o servo Moisés? Glória a Deus. Esse, quando Arão e Miriam, né, falaram com os escolhidos do Senhor, né, e muitos profetas, como ele falava através de sonhos, como hoje ele também, através de revelações, era através de sonhos, mas com Moisés era face a face. Né, então era uma experiência sobrenatural que Moisés teve com o Senhor. Né. Aí diz aqui, sem dúvida, ele é
perdeu as leis, todo o ensinamento, as ordenanças que ele queria para o seu povo praticar, para andar na retidão, para andar no caminho certo, como nós temos a palavra do Senhor hoje. Foi através do seu servo no passado que ele deixou a sua palavra, usou muito dos seus filhos para que foram instruídos pelo Senhor a escrever muitos livros da Bíblia. E através disso hoje nós temos esse conhecimento. Nós temos um ensinamento, porque cada um dos livros que nós estudamos ou lemos na palavra do Senhor, sempre nós temos algo a aprender, nós temos sempre algo a conhecer, porque nós não sabemos de tudo. E o Senhor, Ele está sempre nos ensinando. Ele quer sempre nos mostrar o caminho melhor, Senhor. Nosso manual de instrução é essa palavra. Tem como muitos dizem hoje que ela é atrasada, que ela precisa ser renovada, como eu digo, atualizada. Mas se você pega ela do início ao fim, ela está mais atualizada do que os próprios amados amigos. Se nós formos ler e atentarmos para o que o Senhor fala, ela está sempre nos confrontando, sempre falando no nosso coração. Está sempre nos mostrando a realidade do acontecimento, como nós temos visto hoje, os dias atuais, né? Então é o nosso manual de instrução. Então, na primeira parte, nós vemos Moisés como servo fiel, mas a superioridade dele não é maior do que a Cristo. Mas ele diz aqui: mas Cristo é mediador da nova aliança. A antiga aliança apontava para Cristo. E quem encontra seu cumprimento pleno? Por isso Cristo trouxe a nova aliança. E essa nova aliança é superior à antiga, pois ela é a expressão suprema da aliança da graça de Deus com os pecadores. Alguém pode ler ali em Hebreus 7:10? Hebreus, só para nós confirmarmos o que foi falado aqui sobre Cristo ser o mediador da nova aliança. Porque Deus não é o que faz que se seja a nossa obra, e que já fala a boca para o seu mundo mostrar, e quanto servir ao santo, e ainda servir. Aqui no 14. Pois é bem conhecido que o nosso Senhor descendo de Judá, príncipe da famosa é na batalha do sacerdócio. O que acabamos de dizer fica ainda mais claro quando aparece outro sacerdote semelhante a Melquisedeque. Alguém que se tornou sacerdote não por regras relativas à linhagem, mas segundo o poder de uma vida indestrutível, quanto sobre ele afirmado: tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. A ordenança anterior revogada porque era fraca e inútil, pois a lei não havia perfeição de alguma, sendo introduzida uma experiência superior pela qual nos aproximamos de Deus. Quer dizer, já lá no passado, ele já falava da vida desse sumo sacerdote perfeito, e foi Jesus, porque a lei, ela veio para colocar, mandar para o povo em retidão, mas muitas vezes não surtiu o efeito esperado, por muitos não praticar, não viver, conforme não trouxe a transformação esperada. Mas o Senhor, Deus, nosso Deus, Pai Celestial, trouxe Jesus, porque Ele diz aqui:
Pai, que trouxe uma. Como é que diz, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem médica dela, né? E uma esperança superior pela qual nos aproximamos de Deus. Então, na nova aliança, Jesus é o nosso sumo sacerdote, salvador, libertador, mediador entre nós, entre Deus e os homens. Porque se Jesus não tivesse vindo para morrer por nós e por nossos pecados, talvez hoje nós não tivéssemos a oportunidade de ser salvo, de ser alcançado por essa nova aliança, onde nós encontramos a verdadeira salvação, onde nós encontramos a verdadeira libertação. Nós temos que nos alegrar por um dia o amor tão grande de Deus ter tido por nós, pela humanidade, enviando Jesus, seu Filho, como nosso Salvador, como nosso libertador, como nosso resgatador. Aleluia. E eu me alegro cada vez que eu penso, que eu me lembro e digo assim: Senhor, obrigado por me ter enviado teu Filho. Cada vez que eu estou na presença dele, eu agradeço por ele, pelo amor dele por nós.
Glória para mim, desde o princípio, em todas as coisas, desde o início da criação do Senhor, Jesus já estava lá. Então, por isso, Ele é digno de toda honra, de toda glória e de todo louvor, como Ele diz aqui, né? Pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra, as visíveis, as invisíveis, sejam tronos ou soberanias, poderes ou autoridades, todas as coisas foram criadas por Ele e para Ele. Aleluia. E Ele está dizendo aqui assim: antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja, é o princípio e o primogênito. Então, como nós cantamos até mesmo no louvor, eu até disse, o Senhor nos direciona, né, quando eu peguei aqui, e fala do Senhor do início e do fim, e Ele está lá, estará tanto no início quanto no fim, né, e por Ele, para Ele, e para a glória dEle, foram criadas todas as coisas. Nós fomos criados para a glória do nome dEle, para glorificar, para exaltar, mas muitas vezes o nosso homem carnal não nos deixa glorificar a esse Deus, a esse Senhor tão maravilhoso que deu a vida por nós. Muitas vezes o nosso erro é falar mais alto. O que mais nós vemos nos dias de hoje é sempre um homem colocar o seu eu acima de tudo, né? Sempre à frente de todas as coisas, sempre eu. Ele não quer se rebaixar a condição de servo, como podemos dizer, como foi Moisés. Não, ele quer ser servido, ele não quer servir. Nós queremos ser servidos, mas não queremos servir. Porque, com certeza, como homem carnal, nós não queremos nos rebaixar, nós não queremos nos humilhar. É o que nós temos visto nesses últimos dias do mundo, na terra. O homem querer ser maior do que Deus. O homem querer se achar melhor do que o seu Criador. Às vezes eu assisto alguns vídeos, alguns textos, algumas coisas lá. Assim, pela internet, a gente fica horrorizado do tamanho da soberba, do tamanho da altivez, do tamanho de onde se achar que é alguma coisa nessa terra. Quando, se o Senhor pudesse dar um pequeno sopro, tirar um pouco de vida dele, ele não é mais nada. E nós temos que reconhecer isso sem Jesus, sem o Senhor, sem a salvação dele, sem o Espírito dele em nossas vidas, nós não passaremos de meros mortais. Aleluia. Nós teremos a vida eterna, sim, em Cristo Jesus, quando Ele nos levar nessa terra. Mas enquanto estivermos aqui, nós temos que pelejar todos os dias, lutar contra o nosso homem carnal, né? E servir ao Senhor, né, com alegria, fazer a vontade dele, porque Ele, sim, é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Amém? Glória a Deus. Assim, pode parecer assim com Moisés, foi rebaixado, assim, aliás, é apenas um servo, mas não, foi um ministro do Senhor. E o objetivo de Moisés aqui na terra também era ministrar sobre testemunhar sobre Cristo, né? Ele diz aqui: o caráter temporário da lei de Isaac apontava para as bênçãos futuras e permanentes trazidas por Cristo. O tabernáculo terreno foi substituído e Deus habita com seu povo através do Espírito Santo. Pela obra de Cristo, o eterno, perfeito e sumo sacerdote, hoje temos acesso à presença de Deus. A partir do momento que o Senhor entregou a sua vida naquela cruz, morreu pelos nossos pecados, Ele tirou aquela separação que havia entre nós e Deus. Porque nós sabemos que no Antigo Testamento, na época dos sacerdotes, só eles tinham acesso ao tabernáculo, só eles podiam fazer os sacrifícios, só eles podiam se chegar, né, mais próximo de Deus. Mas quando Jesus morreu, através do Espírito Santo, como Ele diz aqui, hoje nós temos esse livre acesso. Onde hoje nós estamos, seja na rua, seja em casa, seja no nosso quarto, qualquer lugar, nós podemos ter livre acesso de louvar o Senhor, de orar a Ele e buscar a sua presença. Porque através de Jesus e através do seu Espírito, que
quando ele foi ao céu, deixou o Espírito Santo Consolador, aquele que todos os dias trabalha na nossa vida. Nós temos o livre acesso, porque o Espírito Santo, ele diz que o Espírito Santo intercede por nós. Aleluia. Então foi substituído o tabernáculo terreno, e hoje nós somos, pela obra do Senhor Jesus, como ele diz aqui, o eterno e perfeito sumo sacerdote. Eu digo perfeito, o único homem perfeito que tem a terra, foi Jesus, o nosso Salvador e consumador da nossa salvação. Aleluia. Agora vamos aqui para a segunda parte, que vai para o período da incredulidade com relação a Jesus. Amém? Após o autor de Hebreus expor a superioridade de Jesus em relação aos médicos, ele também fala da importância em rejeitar a incredulidade diante de uma revelação tão grandiosa. Ele aconselha os seus leitores a receberem com firmeza a verdade sobre a superioridade de Cristo, conforme revelada em Hebreus 3:7, como a gente já leu, né? E 4:13. Essa exposição do escritor faz uma citação do Salmo 95, versículo 7 a 11. Alguém pode ler? Salmo 95, versículo 7 a 11. 95, 7 a 11. Isso, nós somos até o 11. Ele corrige a filha a quem ele ama.
nos ama tanto, Ele vai nos corrigir, Ele vai nos chamar a atenção, mas muitas vezes nós queremos fazer que nem um povo que endureceu o nosso coração para não ouvir a voz do Senhor. Queremos fazer a nossa própria vontade. E muitas vezes, como nós vimos, através do povo no passado, não deu muito certo. Né? Tantas reclamações, tantas murmurações, tantas coisas, vem todo o poder do Senhor, mas mesmo assim, rejeitado. Né? Sempre levantado como servo do Senhor. Sempre reclamando. Deus estava sempre fazendo melhor por ele, mas nunca estava bom. Né? E nós não temos que ter esse espírito incrédulo, mas estar sempre perseverando, confiando no Senhor o que Ele pode fazer. Não nos esquecer da onde Ele nos tirou, o que Ele fez, sempre trazer a memória, trazer a nossa lembrança, tudo que Ele já fez e continua fazendo com nossas vidas. É isso que tem cada manhã ser renovado na nossa mente e no nosso coração. Amém? Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Estamos aqui para alertar os adoradores do orgulho do rei, além das peregrinações do povo de Israel para o deserto ter sido libertado. E mesmo sendo testemunhas oculares de muitas obras patrosas, assim, mesmo assim demonstraram descrença. Diante da verdade da superioridade de Jesus em relação a Moisés, é inadmissível uma rejeição do Filho de Deus para retornar para aquilo que não agrada a Deus. Fala da urgência em escutar e obedecer a voz de Deus e da importância da perseverança, demonstrando a fé genuína através da fidelidade do Senhor. Mas hoje não é diferente, nós vemos enquanto o mundo tem endurecido o coração, tem rejeitado a voz do Senhor, tem feito a sua própria vontade, tem feito o seu próprio querer. Como eu estava falando para você, geralmente, de algumas pessoas que eu ouço falando, e às vezes dói no coração a gente ver o tamanho da incredulidade, o tamanho da rejeição, e nós vemos que está tão perto do fim, que está tão perto da volta de Jesus, e quantas vidas estão cegas, tem endurecido seu coração de uma maneira, só Jesus mesmo, para ter misericórdia. Mas que nós não possamos ser nessa geração perdida, essa geração rebelde, mas que possamos estar entre aqueles que obedecem ao Senhor, que fazem a vontade dele. Posso dizer que faço? Não, mas nós temos que lutar diariamente. É todos os dias uma batalha constante contra o nosso próprio eu, contra o nosso próprio querer, contra a nossa própria vontade. Porque nem todo dia a gente está com aquela animação, não tem o perdão. Mas é nesses dias que nós temos que dobrar nosso joelho, clamar pela misericórdia do Senhor. Para que Ele venha nos fortalecer cada dia mais. Para que nós possamos ser luz nesse mundo perdido. Para que nós possamos ser aquele que leva a palavra de cura, de salvação e libertação. Aleluia. Nós possamos ser esse instrumento e esse servo fiel como Moisés, como se deixou ser usado ali. Aleluia. Nós temos hoje essa oportunidade. O Senhor nos chamou, o Senhor nos escolheu. Quantos neste mundo ainda estão perdidos? São bilhões de pessoas no mundo, mas o Senhor nos escolheu. Então nós somos privilegiados de o Senhor ter nos resgatado lá do pecado, de o Senhor ter nos tirado do pecado, da corrupção, da maldade, de tudo aquilo que praticávamos antes de conhecer Jesus. Mas Ele nos deu essa oportunidade, né? E nós não temos que querer ela só para nós. Nós temos que também levar essa mensagem de salvação, de cura, de libertação, né? Mas através da salvação das nossas vidas a cada dia, através da obra que o Senhor opera em nós. A cada dia nós temos que buscar nos aperfeiçoar para viver conforme a palavra do Senhor, né? Aleluia. Diz aqui um convite bem no contexto de dois exemplos contrastantes. Ele fala aqui do versículo 3, né?
Estas palavras de Deus nos fazem lembrar das profecias que o homem de Deus comunicou ao sumo sacerdote Eli. E na época de Eli, ele fazia as coisas de qualquer jeito, de qualquer maneira, e o Senhor disse que traria o sumo sacerdote perfeito, que é o meu Eli anteriormente, que foi Jesus, né? E ele cumpriu essa palavra, né? E ele continua fazendo, porque o Senhor é o nosso Salvador, o nosso libertador. E essa geração é que ele escolheu para os últimos tempos. Nós temos que ser diferente dessa geração que foi ali incrédula, que foi ali murmuradora, que foi ali rejeitou a palavra de Deus, o qual reinava sobre eles, né? Estava ali diretamente, né? Guardava eles de noite ali aquecido com aquela coluna de fogo, de dia com aquela nuvem por causa do calor. E tudo quanto eles pediam, o Senhor fazia, mas mesmo assim não foi suficiente, né? E muitas vezes nós somos assim também. O Senhor está sempre fazendo, o Senhor está sempre fazendo maravilhas no nosso meio, fazendo milagres, dando livramento à nossa casa, dando livramento à nossa família. E muitas vezes nós estamos lá reclamando, nós estamos ali murmurando, nós estamos ali sendo entregue, esquecido dos prodígios e das maravilhas do Senhor sobre as nossas vidas. Minha terra até achei engraçada. Sobre a chuva, passou todos aquele dia, né, sem chover. E aí, naquela madrugada, né, da semana atrás, caiu aquela chuva. E aí, amanheceu o dia, né, que ele falou assim: ai, mas tinha que chover hoje, no dia do eclipse. Minha filha, então levante a mão e glorifique a Deus, porque choveu, passamos tantos dias de calor. E você está reclamando porque veio chover hoje, um dia, só porque você queria ver o eclipse. Mas nós, aí a gente vê como nós, seres humanos, se está calor, estamos reclamando. Se está chovendo, estamos reclamando. Só Deus para ter graça e misericórdia para nossas vidas. Como nós podemos olhar, nós não somos diferentes. Mas nós temos um exemplo mostrado aqui a como não ser, a fazer diferente, a querer ser diferente, a ser grato. Quando eu ouvi a chuva naquela madrugada, eu estava ali deitada, com uma senhora, muito obrigada. Gratidão a ti, Senhor, por essa chuva maravilhosa. Amanheceu o dia glorificando, porque o Senhor diz na sua palavra que em tudo nós temos que dar graça. Em tudo. Quebrando meu coração, abre meus ouvidos espirituais, abre meus olhos para que eu possa.
Nós temos